galerinha, vamos agora dar uma visita no sítio de um colega nosso lá. Passear, passar o dia no interior agora. Hoje é um videozinho pertinho, não pode falar. Videozinho, um lugarzinho pertinho. Estamos saindo daqui do sítio que a gente está e vamos no outro sítio lá. Almoçar lá, comer uma galinha caipira lá. Aí lá eu faço uma. Lá eu faço uma filmagem pra gente ver o boi lá, soltar o drone, enfim, vamos dar um passeio aí. No sítio. Taquarana, Alagoas, aqui é Lagoa Grande. Lagoa Grande, no sítio aqui é asfalto, ó. Aí sim, galera. Bora, Richinha. Fala, Richinha. O quê? Não quer falar não, hein? Não, ele agora isolou. Tu não falou o que ia falar? Ele quer aprender a pescar. Ele vai pescar. Ele quer pescar. Eu quero pescar. Pescar, mamar na vaca. Mamar direto na teta da vaca, né? Eu fui. Aí sim. Quero mamar na vaca. Mas tem aposta, hein? Quem perder vai fazer o quê? Levar pizza. E levar uma pizza. Levar uma pizza na boca e na bunda. Na coxa. Vai apanhar. Vai levar uma peia. Vai levar uma peia. Aqui é Taquarana, Alagoas. Vamos dar um passeio no sítio. Até o filho. Perdeiro. A casa do Estevão. Estevão. É pertinho, o lugar lá é pertinho, né? A gente vai. Aqui é a Lagoa Grande, aqui é o centro da Lagoa Grande do sítio. A igreja de São Benedito tá aí, para vir para a missa amanhã. A igreja aí, ó. Que é o Natal. A igreja de São Benedito. Quando eu passar, eu vou parar. São Benedito, ó, a igreja aí, pessoal. Vou perguntar ela, tá de banho na calça minha. E que hora vai ser a missa? Rapidinho, ó. Não deu nem 10 minutos. Que 10 minutos? Não dá nada, 5 minutos, não dá isso, viu? Vindo na manhã. Põe lá dentro, lá dentro. Sim. Só que os meninos acabou a folia de bicicleta, hein? Vamos pescar! Chegamos, galerinha. Levanta os vidros. Já. Vou mostrar pra vocês aqui, galerinha. Vai, filho. Vai vir. Vamos pescar? Ó, as crianças. A GoPro é tu mesmo. É tu mesmo. É a GoPro. Esse vista tá no boi, e aí, patrão? E aí, tá lá dentro? Tranquilo? Tudo na paz. Graças a Deus. Eu vou ligar pro Miguel. Ó, pessoal, aqui ó, as manguinhas estão verdinhas esse ano, tá vendo? Ó? Tá vendo aí como tem manga? Só que verde, ó. Tá vendo, galerinha? As mangas tudo verde, manga rosa aqui, ó. Os pés tão cheios, mas tudo manga verde. Tá vendo aí como é que é? Olha o sítio aí. Não, eu tava. Olha os cuca aí. Cuca é aqui, ó. Eu tava. Olha os gatos ali, apareceram hoje. Tudo bom, Suzé? Como o senhor tá? Bom dia, Suzé. Cadê o chapéu? Bom, o senhor fica diferente demais sem o chapéu. Parece que não é o senhor, não. Eu prefiro com o chapéu. Aonde vem novo, vem trabalho. Aí tá certo. É verdade. Vamos trabalhar agora. É verdade. Vamos trabalhar 2 minutos. Bora? Pegar um bora. Frango ali no chão. Pegar um frango? É. Eita, bora. Vem. Vamos pegar esse frango aqui agora. Cadê o Emerson? Ó, pessoal, vamos lá pegar o frango agora. Aqui no sítio. Galinha, vem tu que vai apagar no cabo, não. Uhum. Aqui, tá vendo aí esse vermelho aí? O vermelho. É, o vermelho, A deinha tá por onde? Quando ela apagar, só filmar, viu? Que ela apaga, mas é pra economizar energia, mas ela continua filmando, viu? Uhum, tá. Entra por aqui, né, Suzé? Qual que é que nós vamos pegar? É aquele daqui, esse vermelho aí. Vermelho. É. Esse aqui? Não, coitado. Adeus. Não, vai filmar aí. Ele tá filmando. Pega! Pega!
Ó, esse aqui, pessoal, de hoje. Ó, deixa na mesa. Amansa a comida, amansa a comida. E aí, galerinha, vocês viram aí o frango que vai hoje, esse daí, ó. Foi uma surra pra pegar o frango. É isso aí. Ô, rapaz, o frango tá 10-0 pro frango. Tá bravo, hein? É isso aqui, galera, ó, que vai hoje. Vocês viram pegando lá? Eu tenho medo dele dar. Ele, Lúcia. Só cair. Ô, bichão bonito. Sorte, sorte. Aí, ó, tá pesadinho, viu? Tá pesado. Tá pesadinho. Pega o pano. É isso aí, galera. Agora o pessoal vai preparar, minha coisa vai preparar ali o frango. Aqui a jaquinha esse ano, então. A jaquinha esse ano tão verdinha, tá vendo aí, pessoal? Tem muita jaca, mas tudo verdinho, ó. O Hélio tá ali tomando de conta das laranjas, agora uma coisinha ou outra. Porque o sol aqui castiga. Se não cuidar das plantas. Olha aí, ó, pessoal. Aqui é um sítio do nosso colega aí. Ele cria uns gados aí, os gados estão lá pra baixo no cercado. Aqui outro pé de manga, mas manga tudo verde, tá vendo, ó? Tudo verde, porque esse ano o céu castigou demais, viu? A paisagem aqui é essa, que lugar abençoado, pessoal. Uns pés de cajueiro. Aqui é cajueiro, aqui é onde o gado fica. E o sítio que a gente tá é lá embaixo, ó. A gente tá naquele sítio lá onde a gente fica, na casa do meu cunhado, é lá. Aqui é a Lagoa Grande. Taquarana é a lagoa. Então é isso aí, galerinha. 9 minutos já desde a hora que a gente saiu, né? Vocês viram aí pegando o frango, nós vemos comer essa galinha, igual eu falei. E aí vai preparar, minha cunhada vai preparar ele pra gente. A gente vai passar o dia aqui. Agora são 10 para as 8 da manhã. O sol já tá quente. Ó, os bichão tá aí, ó. Eles aí, ó. Tudo correndo. Olha eles aí, ó. Os pés de coco top. Então é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta. Aqui é uma riqueza, né? Aqui é uma riqueza. Olha os cocos, que coisa linda. Tudo bem cuidado. Não, agora não. Agora nós tomamos de manhã lá no Hélio. Depois nós chamamos, mas... O drone vai filmar o cercado. Ah, é verdade, tem o drone. E o drone vai filmar o cercado. Olha os pés de coco, que coisa linda, pessoal. Aqui, ó, no sítio. Que coisa... Olha aí, ó. Olha que coisa linda, tá vendo aí? Aqui é... O sítio no interior é bom por causa disso, né, pessoal? Olha isso aqui, ó. Olha o tanto de coco que tem. Tá vendo ali? Olha pra cá, pessoal. Que coisa mais linda. Olha o tanto de coco. Tá vendo aí? Baixinho, não é muito alto não. Olha isso aqui, ó. Olha que lindo, ó. Tá vendo? O tanto de coco que tem. Tem de tudo, né? Olha aí, pessoal, ó. Tá vendo, ó? Olha a minha mão, ó. Pertinho, ó. Baixinho, baixinho. Aqui é lindo demais. No sítio tem essa riqueza, né? Então é isso aí, galerinha. 11 minutos já. Depois a gente grava mais aqui no sítio. É só pra vocês conhecerem aqui o lugar onde a gente veio hoje. Que coisa maravilhosa, né? Olha os pintão aí. Deu, vocês viram o trabalho que deu pra pegar, né? Mas é isso aí, beleza? Vamos passar o dia aqui hoje no sítio. Aí depois a gente grava mais. Vamos tentar soltar o drone também. O pessoal ver aí. Filmar aqui a fazenda do rapaz. E é isso aí. Bora, cuida. Olha aí, ó. Ó, onde tem pessoa nova, pessoa velha que nem eu não trabalha não. Tá vendo aí? Ó, galera. Pararam, velho. Se não chama, ele não vem, não. Ô, Richinho! Ó, pessoal, que coisa mais linda aqui, ó. Tá, nego? Eu já peguei a manhã dessa bichinha. Ô, olha, tamanho. Vai estar com sede. Eles vão tomar água. Não, eles estão na sombra lá, os pequenininhos. Colocaram um vídeo, a mulher foi pegar uma caixa com umas comidas. Vai dar pros bezerrinhos desse aí, ó. O bezerrinho baixou pra trás, foi pra frente, e deu peitado, deu bolo. E aí, já desenrolou, mano? Já peguei a mãe. Ah? Olha, filho, traz o menininho pra mamar na vaca. Vem a vaca aqui, ó. Põe ele pra mamar. Vem aqui, vem cá. Aqui, ó. Canegão, aqui. Vem, ó, pessoal. Ó, que coisa mais linda. Tá vendo? Olha o tamanho, galera. Olha pra esse. Aqui é o cupim do bicho, viu? Olha o tamanho desse cupim perto da minha mão. Ó. Olha como ele gosta. Ele gosta de ficar coçando ele, ó. Ô, bichão bonito, coisa linda, que coisa abençoada, né? Ô, meu Deus, olha o tamanho. Eita, bichão bonito, viu? Galera, não tem coisa melhor não isso aqui, viu?
Olha, aqui é carne, hein? Agora aqui tem carne, galera, ó. Olha pra isso. Ele gosta que fica passando a mão dele. O bicho é sem vergonha, viu? O bicho é pilantra. Olha, uma, aqui é o cupim, né? Que é o cupim do bicho, ó. Olha que coisa linda. É lindo demais, né, pessoal? Olha que show, galera. Olha o tamanho dele, pessoal. Olha o tamanho dele. É lindo, né? É lindo. É que o pessoal cria aqui, né? Cuida com todo carinho. Mas tem outros aí que são bravos, viu? Não é bobinho assim, não, viu? Aqui é lindo, viu? Lindo demais. Olha o tamanho desse cupim aqui, ó. É pesado, né, negão? É bonito, viu? Tem carne, viu? Ele gosta que fica coçando ele, ó. Ele baixa a cabeça pra coçar ele. Olha o tamanho desse pescoço, ó. Meu negão. Olha, ele gosta que fica maciando a carne dele, ó. Ó, chega a vir o pescoço, ó. Que bicho sem vergonha. E o mamilo dele aqui? É, negão. Vou pegar uma folha ali pra você. Pera aí, pra ver se você quer comer mesmo essa folha mesmo. Ele gosta dessas folhas aqui, pessoal, verdinho, ó. Chega ele baba, quer ver, ó? Olha. Pia pra isso, ó. Ó, negão, come uma folhinha. Quer não? Olha. Que coisa linda, pessoal. Chega baba. Então mais. Chega de barro, pessoal, ó. O que é que ele gosta, os pilantra? Lindo demais, né? Olha, baixa logo a cabeça, ó, pra coçar. Ele gosta de coçar aqui, ó. Esse negão é safado, viu? Pessoal, olha o tamanho disso aqui, galera. Olha o tamanho. É lindo, né? É lindo demais. E fica parado assim, ó. E é gado Nelore, viu? Esses gado aqui são bravos. Mas assim, ó, criadinho assim, ó. Tá vendo o tamanho da criança? Né, negão? Vem aqui, negão. Vem cá, vem. Vem aqui. Deixa eu passar você. Vem. Vem aqui. Vem aqui. Chega aqui. Aqui. Isso. Bom garoto. Bom menino. Olha, galera. O tamanho desse boi. Essa partezinha aqui que é molinha de coçar. Ele gosta de coçar aqui, ó. Nessa partezinha molinha dele aqui, ó. Olha que legal, pessoal. Que coisa linda, né? Coisa de abençoada, a natureza é bela demais, pessoal. Olha que privilégio a gente estar aqui hoje fazendo isso aqui num animal desse tamanho, né? Olha o tamanho dele. Olha a cabecinha dele, né, negão? É. Chega, ele gosta de coçar. Ele gosta que coça ele, né? Que esse aqui, normalmente, o homem não tem contato com ele, né? Aí ele não... Olha que coisa estranha, né? É mole aqui, ó. É o couro, aqui é o couro do negão, né, negão? Ele gosta que coça, ele gosta que isso aqui coça ele, né? Isso aqui coça. Aqui é o pernil do bicho, ó. Eita, coisa boa, viu? Só é grande, pessoal, olha o tamanho. Meu Deus do céu, que bicho mais besta, hein? Né, negão? É, negão, coça aqui sua cabeça, ele gosta de coça o pescoço, ó. Aí ele baixa o pescoço, ó. Olha, pia. Cabra safado. Olha que bicho pilantra. Gosta de um carinho, né? Gosta de um carinho. Aqui eu gosto de um carinho. Chega, ele fica com o olho murcho, pessoal. Espia. Bora, né? Convém? Bora. Chega. Então é isso aí, galerinha. Vamos finalizando por aqui. Olha, tendo esse privilégio de estar aqui com esse animal dócil, maravilhoso. Tá vendo que coisa linda? Isso aqui é um privilégio que a gente não tem como. Quem conhece de animais, esse aqui acho que é Nelore. Não são um dócil, não. Mas esse aqui eu não sei, esse aqui é diferente, né? Ele é dócil, espia. Então é isso aí, galerinha. O vídeo vai com 6 minutos. Esses momentos maravilhosos aí, né? Dá tchau, negão, pro pessoal. Tchau.